Fala pessoal, mais um vídeo aqui da Jornada 90. E nesse vídeo de hoje eu vou falar para vocês um pouquinho sobre choque. Primeiro eu vou falar uma parada que você pode ou não estar presente para ela e que talvez possa ser um pouco surpreendente. Mas que eu acho que assim, o pessoal fala muito, mas muita gente não saca a diferença. Mas choque é diferente de hipotensão. Todo paciente chocado vai estar hipotenso? Não. A maioria do paciente chocado vai estar hipotenso. Mas o que é choque de fato? Choque basicamente é um desbalanço entre a oferta e a demanda de oxigênio. Então a gente tem um desbalanço entre o DO2 e o consumo de oxigênio, que é o VO2. Então quando há uma alteração nessa equação aqui, a gente vai ter choque, né? Que é o paciente que ele vai ter essa a manifestação clínica do choque, que vão haver aí pelo menos quatro tipos de choque, né? Esses quatro tipos, eles são subdivididos. Eu vou falar um pouquinho sobre cada um deles, mas assim, para a gente falar sobre choque, a gente não pode deixar de falar sobre o DO2. Existe um cálculo aí que é uma continha, ela é bem grandinha assim, mas assim, não tem necessidade da gente decorar. É importante só a gente ficar ligado que a entrega de oxigênio, ela tem relação com a hemoglobina, tem relação com a concentração de oxigênio, né? Tem relação à concentração de oxigênio, muito pouco aqui nessa questão da concentração de oxigênio, e tem muita relação com o débito cardíaco. E débito cardíaco, a gente lembra lá da graduação, né, que é frequência cardíaca, né, vezes o volume sistólico. Então, a gente vai ter aí que o volume sistólico é uma parada muito importante para a gente ficar ligado no paciente que está com choque, né, que tem algum, quando a gente pensa no desbalanço. E essa questão também do desbalanço, do consumo de oxigênio, ela também está relacionada à resistência vascular sistêmica, né? A pressão, ela é o débito vezes a resistência vascular. Então, quando o paciente ele tem hipotensão, ele está mal perfundido, tudo isso, ele vai ter uma diminuição da resistência vascular sistêmica. Vou botar aqui em vermelho, que basicamente isso aqui é diminuição da resistência vascular sistêmica. Então, aqui, nesse cenário aqui, com esses conceitos, a gente consegue sacar mais ou menos o que é o choque e os tipos de choque. Eu vou escrever aqui os tipos de choque que a gente tem e daqui a pouco eu vou falar um pouquinho sobre cada um deles. A gente tem aqui esses quatro tipos de choque, né, que é o choque cardiogênico, o choque obstrutivo, o choque distributivo e o choque hipovolêmico. A gente vai ver um pouquinho sobre cada um deles. E aí a gente vai conversar sobre quais são as possibilidades, né? Óbvio que daria para falar muito mais e detalhar muito mais sobre cada um deles, mas no objetivo da gente aqui, nossa ideia é fazer uns vídeos um pouco mais curto e que você tire uma sacada e que você aprenda alguma coisa nova. Então vamos lá. No choque cardiogênico. O choque cardiogênico basicamente é falência de bomba, né? Então aqui, ó, bomba cardíaca aqui foi pro espaço. Né? A falência de bomba vai fazer o quê? Vai diminuir o débito cardíaco. O paciente diminui o volume sistólico. Por qual razão? Existem várias possibilidades do paciente apresentar choque cardiogênico. O mais comum da gente encontrar no nosso dia a dia, na emergência, é o paciente que faz ou síndrome coronariana aguda, o paciente que faz uma IC descompensada. Então isso aqui termina sendo os cenários mais comuns. Ou o paciente que vigência de uma doença, que uma doença infecciosa, que faz uma síndrome coronariana, e aí ele pode ter um choque cardiogênico aí na jogada. Beleza? Mas basicamente é isso. Existem também causas mecânicas, né? Ruptura de válvula, ruptura de corda tendínea, enfim. Existem várias outras possibilidades aí relacionadas ao choque cardiogênico, mas basicamente é aquele paciente que ele vai demonstrar sinais de baixo débito, né? Por isso que a gente chama de baixo débito. Baixo débito não necessariamente é hipotensão, é baixo débito. É o paciente que fica sonolento, ele fica com mal perfundido, né? O tempo de enchimento capilar diminuído, é o paciente que fica sonolento, sudoreico, né? Então assim, é o paciente que ele pode estar apresentando um choque cardiogênico. Beleza?
obstrutivo. O que é o choque obstrutivo? O nome assim já dá uma ideia, né? Que é quando há alguma obstrução ao funcionamento do circuito, né? Débito cardíaco e resistência vascular sistêmica. Então, quando há uma obstrução aí nessa situação, então, quando há uma obstrução, por exemplo, de saída de sangue ou há uma obstrução para chegar sangue no coração, a gente tem um choque obstrutivo. O mais comum da gente ver atualmente e a gente encontrar bastante aí é o TEP, né? Assim, acho que é uma das situações clínicas que a gente mais encontra que pode levar a choque obstrutivo. Não é comum um paciente que faz TEP estar tá chocado, beleza? Não é aquele TEP maciço, não é comum a gente encontrar TEP maciço, não. Mas é uma possibilidade. Outra possibilidade é tamponamento cardíaco, né? Tamponamento cardíaco é um choque obstrutivo. A gente tem também o pneumotórax. Pneumotórax hipertensivo também, ele desenvolve choque obstrutivo. São aqui, nesses casos aqui, o tamponamento, o pneumotórax, eles são situações clínicas que impedem do sangue chegar no coração. Então, nesse caso aqui, o paciente ele não vai ter um sinal clínico de congestão propriamente, né? Ele vai estar descompensado, ele vai estar com uma hemodinamicamente instável, mas ele não vai estar, por exemplo, você não vai ver, por exemplo, turgência de jugular, ele não vai ter acúmulo de líquido, tudo, né? Porque é uma coisa mais súbita, tudo, e o sangue não está chegando no coração, ele está represado, mas antes do coração. Aqui, por exemplo, no TEP, ele está represado depois, ele está represado no coração, né? Basicamente, porque o problema é a saída do sangue. Então, o paciente que faz uma falência de VD aqui, pancada, quando a gente faz um TEP, o choque obstrutivo. O choque distributivo é o que a gente, talvez o que você encontre mais. Por quê? Porque o choque distributivo é aquele em que a diminuição da resistência vascular sistêmica em resposta a uma injúria, né? Um processo inflamatório. E aqui, mais comum que a gente vai ter é a sepse. E aí, o choque distributivo ele acontece aí no, particularmente por causa da sepse, por uma desregulação, né, de uma resposta inflamatória do hospedeiro, né, do paciente, uma resposta desregulada ao processo infeccioso, levando a esse desbalanço aqui, né, do oferta-demanda. Então, o paciente ele vai ter um aumento da vasodilatação relacionado à liberação de citocina inflamatória, tudo isso aí, que vai levar a essa descompensação hemodinâmica. Então, pode acontecer na sepse, né? Não vai ser sempre que vai acontecer, mas pode acontecer. E o choque da sepse é um choque distributivo. Então, você tem uma diminuição da resistência e você tem uma menor aproveitação do oxigênio que está sendo ofertado. Tanto é que na sepse, por exemplo, o paciente não tem uma queda do débito cardíaco. O paciente não tem uma queda do volume sistólico. Muitas vezes ele tem até um aumento. Ele aumenta o volume sistólico, ele aumenta a frequência cardíaca. Mas aí a gente tem um paciente que ele tem uma resistência vascular diminuída, que ele tem um aproveitamento do oxigênio que está sendo ofertado diminuído pelo processo inflamatório, pelo processo infeccioso que ele está passando. Né? Então é um exemplo de choque distributivo. O choque anafilático também. O choque neurogênico, onde o paciente perde o tônus aqui por uma lesão neurológica, perde o tônus vascular, e aí o paciente vai ter manifestações clínicas e desbalança oferta e demanda de oxigênio. E aqui a gente tem também o hipovolêmico, né? Que o hipovolêmico basicamente é caiu o sangue, né? O sangue do paciente foi-se embora, o paciente sangrou. Então, o paciente sangrou ou sangrou, exteriorizou, né? Teve um trauma, alguma coisa, ou não exteriorizou, teve alguma situação clínica que está acumulando líquido dentro de cavidade abdominal, por exemplo. Então, assim, é o paciente que vai ficar hipovolêmico ou o paciente que está aqui perdendo água, né? O paciente que perde água, o paciente que perde eletrólito. Então, esse paciente aí
é o paciente que ele pode apresentar choque hipovolêmico. Quem é o paciente que perde água, perde eletrólito, então é o paciente que vomita, é o paciente que tem diarreia, é o paciente que tem situações clínicas que fazem ele perder sais e água, né? Nefropatia perdedora de sal, gastropatia perdedora de sal, alguma doença do rim, enfim. Alguma situação clínica aí que está fazendo ele perder líquido, está fazendo ele perder volume, está fazendo ele perder eletrólito, quando a gente pensa sem ser hipovolêmico por sangramento. Então, isso aqui são os quatro tipos de choque que a gente tem, e aí a gente vai ter várias outras causas aqui, eu trouxe as mais comuns para a gente conversar aqui. É só uma situação clínica que é importante para a gente colocar no cardio é a arritmia, né? A arritmia também é comum a gente encontrar, e aí o paciente pode fazer também um desbalanço oferta-demanda de oxigênio relacionado a não conseguir ejetar a quantidade de sangue suficiente. O racional aqui é porque o volume sistólico cai muito quando o paciente está apresentando um ataque à arritmia, né? Ou então quando ele está fazendo uma bradiarritmia, né? A frequência cardíaca cai demais. Então, ele tem uma alteração no débito aqui quando ele está com alguma arritmia. Beleza? Então, era isso que eu queria falar aqui para vocês sobre os tipos de choque, né? E são situações para a gente ficar atento, e que o mais importante é que choque é diferente de hipotensão. Nem todo paciente chocado vai estar hipotenso. Alguns podem estar com a pressão normal, às vezes até hipertenso. Então, o importante é você sacar que choque é o desbalanço entre a oferta de oxigênio e a demanda de oxigênio. E esse desbalanço da oferta de oxigênio, ele está muito relacionado ao débito cardíaco. E aqui o que a gente vai ver, se você prestar atenção, muito disso aqui, dos tipos de choque, estão aqui nessa equação aí do débito cardíaco. Quando a gente tem o cardiogênico, por exemplo, a gente tem uma diminuição significativa do volume sistólico. Quando a gente tem uma obstrutiva, a gente tem uma diminuição do volume sistólico também. Por quê? Porque diminui, no caso aqui do tamponamento, pneumotórax, diminui pré-carga, né? Chega menos sangue no coração, se ejeta menos sangue quando chega menos sangue no coração. Se a obstrução é depois do coração, se ejeta menos sangue porque o coração não consegue ejetar o sangue. Então, tem a diminuição do volume sistólico. Aqui, particularmente no distributivo, a gente não tem tanta relação aqui com o débito, mas a gente tem uma diminuição significativa da resistência vascular sistêmica e um menor aproveitamento, né, do oxigênio. E no hipovolêmico, a gente tem uma diminuição também do volume sistólico. Então, de forma simplificada, se você sacar aqui débito cardíaco é a frequência cardíaca vezes o volume sistólico, você vai pegar e você vai entender e compreender todos os tipos de choque que você encontrar. Para você diferenciar entre um e outro, basicamente é com a clínica do paciente. Então, para a gente poder diferenciar todos aqui, eu precisaria trazer cada doença, cada situação clínica, cada condição que leva aos tipos de choque. E não é a proposta da gente aqui, que o vídeo já está até maior do que eu imaginava que seria. Beleza? Então, espero que você tenha gostado, espero que você esteja aprendendo. Se você gostou, curtiu, né, marca um amigo aqui no, nos comentários, envia esse vídeo para alguém, para que o pessoal e todo mundo possa aprender junto. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou ter o prazer de responder, para que a gente possa continuar crescendo. Valeu!